Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite, conforme a hora que estiverem a ouvir este programa Um Café e Dois Dedos de Conversa. Hoje temos o prazer de ter como convidado o presidente do Amora Futebol Clube, um clube com 93 anos de história, que vai fazer no próximo dia 1 de maio, e que comemorou, através desta direção, um ano de mandato no dia 9 de abril, se tomei bem nota aqui dos meus apontamentos. Carlos Henriques, o meu agradecimento pela sua presença aqui. E a primeira pergunta que lhe faço é: o Amora estava vivo, bem vivo, recomenda-se? Para já também agradecer o convite que foi feito, e manifestar que o Amora estará sempre disponível para este tipo de comunicação, porque penso que é através deste tipo de situações que se pode chegar mais perto da população, que é um dos objetivos do Amora. O Amora está bem, o Amora recomenda-se e os nossos objetivos são levar o Amora cada vez a um nível mais alto e fazer tudo o que seja possível para que o Amora comece a ter a cara lavada, que é o mais importante neste momento. Sim, senhor. Eu recordo-me, estive na vossa tomada de posse, e recordo-me que o excelente trabalho que vocês têm feito ao longo deste ano. De qualquer forma, admito que muitas das pessoas não saibam quais são as vossas principais bandeiras, a vossa principal realização ao longo do ano de mandato que têm cumprido. Portanto, se quiser, tem aqui uma grande oportunidade de expressar publicamente o trabalho que têm feito e divulgar publicamente esse trabalho. Nós tínhamos alguns objetivos, a maior parte deles já foram atingidos, e o objetivo principal era termos a academia que temos hoje. Esse era o objetivo principal. Os miúdos andavam a jogar em pelado, aumentou-se o número de miúdos para o dobro. O ano passado o Amora tinha cerca de 150 atletas, este ano tem cerca de 300. Esse era o objetivo principal. Depois, estamos também a tentar reavivar a história do Amora, tendo como base alguma memória, porque ter história, mas não ter memória. Eu saber que tem um avô, mas não me lembrar do nome dele, não me parece muito bem. Portanto, estamos neste momento a tentar reavivar a memória do Amora. Para isso, tem sido encetado alguns eventos. Aproveitámos agora o facto de estarmos em presença da final da Taça da Associação para juntar algumas dessas velhas glórias do Amora. E, ao mesmo tempo, temos também recuperado as infraestruturas, que vai ser um salão solene, que era o salão onde se chegava às cartas. Temos também, para inaugurar no dia 1 de maio, a sala de imprensa, o camarote de imprensa. Portanto, algumas dessas coisas estão a ser feitas neste momento. Eu diria que só um clube, ou, aliás, só uma direção, que tenha uma obra muito sólida e muito forte, é que se pode dar ao luxo de fazer aquilo que acabou de fazer aqui. É que acabou de. O Amora Futebol Clube acabou de ter um feito notável, pelo que sei, pelo que também dou os meus parabéns a todos os amorenses, à equipa técnica, à direção também, e aos jogadores. Acabou de ter um feito que foi uma vitória que já não tinham, penso que há 20 anos, que o Amora já não ganhava uma taça, que fosse. E acabaram de ganhar a taça da Associação de Futebol de Setúbal. E nem sequer fez essa referência porque tem uma obra ainda maior do que essa, tem uma obra a montante dessa taça. Quer-nos falar dessa vitória? Quero, para já dar os parabéns publicamente aos jogadores e à equipa técnica e aos diretores que acompanharam, que já tive a oportunidade pessoalmente de lhes dar. E dizer que realmente foi um feito, vai sempre ficar marcado, portanto, esta edição já vai ficar marcada por isso. O Mora já se. Há cerca de 20 e tal anos que não ganhava um troféu e vamos esperar que seja o princípio. Vamos esperar que seja o princípio de muitos que, eventualmente, se não for troféus, de muitas alegrias que nós viemos a ter. Olha, e no campeonato da Associação de Futebol de Setúbal, qual é a posição do Amora e quais são as expectativas até ao final do ano? Creio que está em segundo lugar, portanto, a pergunta responde desde já, mas quais são as expectativas? O Amora está realmente em segundo lugar. A expectativa será fazer um campeonato tranquilo, com objetivos definidos, que foram definidos no princípio, e que era passava por ter uma classificação sempre dentro dos 3, 4, 4 lugares, dos primeiros 3, 4 lugares. Acontece que, por força da estabilidade da equipa, conseguimos neste momento estar em segundo e temos um jogo domingo importantíssimo, que é em casa do primeiro, e esse jogo vai definir com certeza ou o redefinir dos objetivos ou continuarmos com os mesmos objetivos.
Portanto, a partir de domingo vai com certeza haver uma clarificação maior naquilo que se vai pretender no futuro ou no resto do campeonato, digamos. Eu deixo-lhe então, como repto e como última questão, vamos ter o Amorim na segunda liga? Não sei, vamos ver. Vamos ver. Não estávamos preparados para isso, nem era um objetivo nosso. Mas, como eu costumo dizer, eu também não sou indivíduo para mandar perder ninguém. Portanto, o Amora não vai perder com o objetivo de não subir ao Campeonato Nacional de Sénior. Se tiver que ser, cá estamos. Espero que a minha direção esteja preparada para isso e que assuma frontalmente que é preciso meter mãos ao trabalho. Muito bem, foi um prazer termos estes dois dedos de conversa sem o café, naturalmente, aqui no estúdio. E agradecendo a sua presença, as suas palavras, desejando boa sorte, sobretudo para o próximo domingo, mas também para o resto da época, e também boa sorte para o resto do mandato e para as iniciativas que têm pensadas, porque é necessário termos uma mora forte, é necessário termos coletividades fortes para o nosso concelho viver sadiamente, para o nosso concelho ter instituições de que nos possamos orgulhar. Muito obrigado pela sua presença, até para a semana. O prazer foi nosso. O prazer foi nosso e agradecer mais uma vez o convite que foi feito à RDS. Muito obrigado.